Então, pessoal, estamos de volta aqui com a Intercepticon. Finalmente, desde outubro de 2022, de 2021 na realidade, de outubro de 2021 que eu não rodo com ela. E eu vou explicar aqui para vocês os motivos. Eu tinha saído de Campinas, né, depois da viagem aí de quase 4 mil quilômetros até Serras Catarinenses. Vocês acompanharam nos vídeos aí. Eu, Rick, o Marco Schaffer, Marcão, fomos até Urubici, fomos até Serra do Rio do Rastro, Serra do Corvo Branco. E a gente fez esse rolê, foi muito massa. A gente tá, eu vou colocar a playlist aí para vocês assistirem. E de lá nós voltamos para Curitiba. A gente saiu de, eu saí de Campinas, encontrei o Rick no Rodonel. Fomos para Curitiba, de Curitiba nós fomos para as Serras Catarinenses, eu, Marcão e Schaffer. E vou deixar essa playlist, tanto no card quanto na descrição, para vocês acompanharem. E foi muito massa, galera. Descemos a Serra do Rio do Rastro, Corvo Branco, né, que agora infelizmente teve uma chuvarada lá e desabou. Então vai demorar ainda até se tornar inviável o retorno. E voltamos para Curitiba, e de Curitiba eu e Henrique seguimos para Foz do Iguaçu. Era o objetivo da gente ir até o Paraguai. Fomos, voltamos, voltamos, paramos em Londrina, de Londrina retornamos, o Henrique para São Paulo e para Campinas. E só que nesse período a gente pegou um ciclone lá no Paraná. Foi muito tenso, galera, muito tenso, foi muita chuva. Eu quase perdi meu laptop, né, os equipamentos quase foram pro saco de tanta chuva que a gente pegou, que eu peguei. Porque por mais que eu estivesse equipamentos impermeáveis, mas não dá, gente. Com saco bag, mas é muita chuva. Foram mais de 10 horas de chuva sem parar, sem parar mesmo. Foi muito tenso, galera. E aí, na volta, eu ainda fiquei uns dias em Campinas aguardando a chuva passar, depois da moto revisada. E eu vendo que todo o trajeto que eu iria passar para retornar a Salvador, né, para Bahia, eu ia passar por Minas Gerais, e Minas Gerais toda estava debaixo d'água, e muitas cidades de Minas estavam alagadas, né, e cidades que eu iria passar com a moto, né. Então eu decidi, conversei com o pessoal de Campinas e a gente achou melhor eu voltar de avião. Eles queriam até que a moto fosse enviada, tal, mas eu disse, não, não, eu vou voltar 30 dias depois. Mas também tive alguns compromissos pessoais, eu não tive como voltar. E aí, todo início de 2022, eu tive compromisso. Pra quem não sabe, eu sou músico, e eu tive esses compromissos como músico, né? Contrato, casamentos. E aí, não deu mesmo. Então, foi todo início aí de esses 4 meses de 2022, fazendo show, fazendo casamentos, né? Compromissos já firmados em 2021 por contrato. Então realmente não tinha como eu deixar de fazer isso para ir buscar a moto. E mesmo que eu ficasse pouco tempo, né, ah, eu vou, passo uma semana ou duas, ainda assim tem os ensaios, né, tem outras questões que e o custo, né, não adianta chegar e sair para passar pouco tempo, acaba não valendo a pena. E eu decidi buscar a moto em maio. Só que aí eu tenho a Himalaia lá, e eu tenho um compromisso com vocês com a Himalaia, né? Essa moto aqui já comprovou que a moto é boa mesmo. E o pessoal de Campinas achou melhor mandar a moto, e eu concordei. Então tá aqui, a moto foi enviada, graças ao pessoal de Campinas, qual eu agradeço demais. Agradeço demais, obrigado Fernando, obrigado a toda a equipe, os mecânicos de Campinas, obrigado ao Felipe, e obrigado a todo mundo, tá, pelo apoio. E tá aqui a moto, a moto tá aqui comigo já, tô em Salvador. E aqui começa uma nova história da Intercepticon. Vou fazer os rolês aqui no Nordeste com ela. Eu vou levá-la na RL Motos para fazer o reaperto. Afinal de contas, ela viajou, né, de Cegonha. Tem toda essa questão de segurança. Então prefiro que o pessoal de Campinas, da RL Motos, né, meus patrocinadores, façam a checagem, o reaperto da moto todo, tal. Mas a moto tá com óleo trocado, tá toda certinha.
Campinas já me mandou com tudo, tudo certo. Mas eu prefiro checar o reaperto da moto. Tô feliz pra caramba, porque essa moto aqui é uma moto que eu sempre quis ter. É uma moto que remete muito ao meu desejo sempre de ter uma CB400. E eu consegui finalmente trazê-la pra cá. Quer dizer, ela veio pra cá, né? Eu tô feliz pra caramba. Aqui é via regional, tá? Eu fui buscar lá em Pirajá essa moto, ela veio pela transportadora. E uma coisa que impressiona muito nessa moto é a suspensão, viu galera? A suspensão dessa moto é massa. Quem pensa que pelo fato dela ser uma moto baixa, a suspensão dela é ruim, não é não, viu? A suspensão é boa. Eu posso dizer com tranquilidade porque eu passei pela Serra do Corvo Branco com ela, pela parte off-road, e ela se saiu muito bem. Mandou benzaço. E eu vou fazer alguns rolês aqui, tá? Aqui pela Bahia eu vou fazer uns rolezinhos com ela. Claro que eu não vou fazer os rolês mais longos, porque esse banco aqui não ajuda nem um pouco. E eu não tô afim de sofrer mais não. Esse banco, galera, é muito ruim. Muito ruim mesmo. E como eu digo, a questão do banco, ela não desqualifica a moto de forma alguma. Mas não desqualifica nem um pouco a moto, mas dá pra você trocar, né, o banco. Mas dizer pra vocês que dá pra fazer uma viagem longa com essa moto de boa, não dá não. Agora, que saudade dessa moto, tá, gente? Que saudade. Aqui é a Avenida 29 de Março. E eu em breve vou fazer o review completo dessa moto, tá, gente? Bom, contando pra vocês os pontos positivos e negativos. Mas eu já posso dizer aqui que dois pontos negativos que realmente prejudicam essa moto é a baixa autonomia, né? O tanque dela aí, você vai ter uma autonomia de 250 km. E o banco. O banco é horrível. Não tem como dizer que esse banco é bom. Mas o banco dá pra trocar, né, gente? E a autonomia dessa moto é baixa porque o pescador do combustível, do tanque, é um pescador que falta aí 2 litros. Ele deixa um gap aí de 2 litros. 2 litros é muita coisa, principalmente quando você está viajando. Então, contando com reserva, 250 quilômetros. Eu, quando batia 200 quilômetros, eu já ficava com cagaço com essa moto. No rodoanel, nem pensar, tá? Contar com isso aqui, porque o rodoanel não tem
posto de combustível, você não pode contar mesmo. Que delícia, cara. Vou levar pro Milton, pro Milton dar o grau nessa moto, fazer uma lavagem completa aí, grau completo. Ah, tem uma coisa que eu queria saber de vocês. O que vocês acham? O que vocês querem saber dessa moto? Eu rodei esses quase 4 mil quilômetros com ela em 8 dias. E eu queria que vocês deixassem aí nos comentários, quem tiver alguma dúvida, eu queria que vocês deixassem as dúvidas de vocês sobre a Interceptor, porque vai ser legal para eu poder colher essas informações de dúvidas para o review que eu vou fazer. Então deixa aí nos comentários quem tiver dúvida sobre essa moto, ou em viagem, ou no uso urbano. Eu usei ela em alguns momentos lá em Campinas, mas eu já tinha rodado antes, lembrem-se. Antes de eu ter essa minha moto, Campinas, quando eu fui para Campinas algumas vezes, eles me deixaram com o Interceptor da loja, né, de test ride. Então eu rodei bastante aí no meio urbano, mas não com essa minha unidade, mas com a moto de teste da Royal de Campinas. Então eu tenho uma noção legal dessa moto para uso urbano e de consumo também. Então deixa aí a dúvida de vocês, se vocês tiverem qualquer dúvida, tá, galera? Deixa aí nos comentários para eu poder colocar isso na pauta do review, que eu vou fazer um review completaço dela. E o legal é que eu vou colocar as bolsas, as malas laterais, os alforges, da MC Alforges, que Marininha, um beijo, Marininha, Marininha fez especialmente para essa moto. Eu vou deixar ela já montada com os alforges, eu vou deixar ela toda lindona para vocês verem, a moto toda estilosa. E com os alforges que minha querida Marina da MC Alforges fez especialmente para essa moto. E quem quiser pode pedir lá pra Marina da MC Alforge pra fazer uma Alforge igual. Aqui a velocidade máxima é de 60, galera. Então tem que ficar esperto aqui. Vamos tomar multa. Agora a gente vai sair da 29 para paralela, vocês já conhecem. Ah, lembrando, tô usando o capacete da Mormai, o V1. Capacete escamoteável da Mormai, hein? E o som do motor dessa moto é uma delícia, galera. É muito gostoso o som dessa moto. Deixa eu levantar aqui pra vocês ouvirem. Eu acho que não vai dar pra ouvir, que tá muito vento.
É isso aí, pessoal, cheguei. E agora eu peço que vocês deixem os comentários com as dúvidas de vocês, que eu farei as respostas no review completo dessa moto. Chegou em casa, agora ela é uma baiana legítima do Paraguai, do Paraguai. E conto com a pergunta de vocês, as dúvidas, para poder fazer um review completaço aí com as dúvidas de vocês, tá? Agora o rolê vai ser aqui na Bahia. Vou mostrar alguns lugares daqui da Bahia com ela, tá bom? Beijo, deixa os comentários aí. Valeu! Obrigado, pessoal da Royal de Campinas. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.